cansado estou, mas procuro o Senhor. Dele é a voz que eu almejo ouvir. Na gloriosa manhã ou à noite ao dormir, haverá paz no vale pra mim. Quando o sol surgir no horizonte muito além e mostrar todo o vale em flor, eu ali quero estar e sei que vou estar muito alegre a cantar, a louvar, a bem dizer na presença do meu Senhor.
quando este fraco corpo a tumba for e a morte pensar em me calar, então ao ver o meu Senhor com minha voz irei yeah.
seguir um pouco mais adiante, rumo ao trono do Senhor, junto aos portais de ouro, eu verei ao meu Salvador. Ele me dirá: vi.
receber. Jesus, salva-nos, Senhor.
criança, aumenta a esperança, também a saudade. Porém sei que o dia está perto, eu creio, estou certo, irei pra não mais voltar. E quando entrar no paraíso, não mais será preciso do sonho acordar. Vou chorar de felicidade, aguardar a saudade, ao rever meus irmãos que ali foram me guerreiros, mas hoje não me vem e ali já o fogo pega no pavio que
pega, o fogo pega, o fogo pega e o pavio tempo nega, o fogo pega, o fogo pega, o fogo pega e o pavio tempo nega, mas Deus é bom demais, Deus é bom demais, ele dá tempo pro homem pra se arrepender. Quando Deus o fez o homem, ele já tinha criado todos os seres animais. Criou aves do céu, criou bicho doméstico e também bicho selvagem. Ele povoou o mar, fez tudo de uma vez para não voltar atrás. Eu fico sempre pensando, Deus é bom demais, mas Deus é bom demais, Deus é bom demais, ele dá tempo pro homem pra se arrepender e voltar atrás. Alguém que tem abandonado sua vida, algo espiritual. Quando o homem se pecou, do jardim Deus expulsou, comovendo o coração. Ele matou uma ovelha e do couro fez a veste para Eva e o Adão. Mesmo o homem no pecado, Deus é bom demais, Deus é bom demais, ele dá tempo pro homem pra se arrepender e voltar atrás. Alguém que tem abandonado em sua vida algo espiritual. Outra vez, mas Deus é bom demais, Deus é bom demais, ele dá tempo ao homem pra se arrepender e voltar atrás. Alguém que tem abandonado em sua vida algo espiritual. Veja só como que essa meninada era bonita há 23 anos atrás. Solta lá pra nós ver. Olha lá. A Bíblia fala que o homem era tão grande e tão forte que pensou que não precisava de Deus. Coitado.
Pois é, agora aqui estão os filhos dos... Estou vendo os filhos dos filhos. Salmo 128. Verás os filhos de teus filhos. Agora vocês vão ver como é que mudou para melhor. Vem cá, Aías, Davi. Vem cá, vem cá, vem cá. Cadê o Aías? Aí, ó. Tá vendo como é que é? A vida avança de um para o outro. Tem poucos dias que o Aías era desse tamaninho aqui. Você dá conta de fazer igualzinho seu pai fez? Tá aqui o Aías, Aías Davi. É. Verás os filhos de teus filhos. E a paz sobre Israel. Que milagre. Agora ele vai fazer igualzinho o pai dele fez há alguns anos atrás, né? E aí a criançada vai cantar daquele jeitinho lá, ó. A maioria das crianças aqui são filhos daqueles que estavam lá cantando. Quase todos eles aqui são filhos daquela criançada que estava aqui. Oh, gente, é muita alegria, muita vitória. Vamos lá, Ias Davi. A Bíblia fala de um homem que era tão grande e tão forte que pensou que não precisava de Deus. Coitado dele. Morre, Golias!